Alto diz não se incomodar com a indicação do secretário de Estado americano como responsável por negociar o tarifaço dos Estados Unidos com o Brasil. Marco Rubio foi designado para a função por Donald Trump após uma conversa por telefone ontem com Lula. Participaram da ligação o chanceler Mauro Vieira, o assessor especial Celso Amorim, o ministro da Fazenda Fernando Haddad e o vice-presidente Geraldo Alckmin. Logo depois do telefonema, o presidente americano divulgou um post dizendo que a conversa com Lula foi muito boa e que o foco foi a economia e o comércio entre os dois países. O americano acrescentou que os dois vão se encontrar num futuro não muito distante. Eu tive uma ótima conversa com o presidente do Brasil, que é um bom homem. Eu o conheci, na verdade, nas Nações Unidas. Nós nos encontramos e gostamos um do outro, e sim, tivemos uma ótima conversa. Sim, vamos começar a fazer negócios. E você está considerando viajar para o Brasil para a COP? Em algum momento eu consideraria. Ele vai vir para cá. Nós conversamos sobre isso.